Quando sou de família Palmeiras, sejam bem-vindos a mais um pós-jogo. São Bento 1, Palmeiras também 1. Um jogo que foi descompensado ali por conta da expulsão do Everton, uma expulsão justíssima, né? Merecido. O Everton foi dar um carrinho, não pegou o primeiro pé quando ele pula o jogador do São Bento, mas pega o pé de apoio dele e mereceu ser expulso. Palmeiras que ficou com um a menos no início ali, ficou um pouquinho mais conturbado, até o Palmeiras taticamente ajustar a equipe sofreu e logo depois acabou tomando o primeiro gol. Depois em diante, o jogo ficou um pouco mais equilibrado no primeiro tempo, principalmente. Já no segundo tempo, o Palmeiras dominou a partida e perdeu muitos gols, né? Até mesmo no primeiro tempo, foram dois gols, não vou falar gols feitos, mas dois gols bem bem perdidos aí pelo Papagaio, Rafael Elias, né? E o Palmeiras levou para casa aí esse empate, um ponto num grupo que é difícil. Temos Ituano, temos Novo Horizontino, temos Red Bull Bragantino. Não é um grupo fácil, mas eu tenho certeza aí que essa molecada que vai jogar esse Campeonato Paulista e nos representar da melhor forma possível vai conseguir a classificação no final. Palmeiras, então, teve uma escalação bem diferente aí, né? Tivemos o Everton expulso, o Garcia, que é um menino que eu aposto muito, destaque de toda a sua categoria de base, inclusive um dos raros jogadores que o Palmeiras já negociou a prioridade de compra com um time estrangeiro. O Gustavo Gomes, monstro, né? Como sempre, bateu um pênalti como ninguém. Muito qualidade. Teve um lance ali no segundo tempo que ele dá um carrinho que parece. Ele, desculpa a comparação, mas ele lembra muito o Gamarra na técnica. Ele, quando chegou no Palmeiras, eu achava que ele era um jogador um pouco mais grosso, mais raça do que qualidade. Ele é muito raça e muito qualidade. Ele consegue unir os dois aí, né? O Renan Vitor, pelo amor de Deus, nosso zagueirão, para mim é a melhor dupla de zaga. Não entendi muito bem por que que o Luan entrou no segundo tempo aí, mas o Renan é monstruoso na zaga, né? O Matias Vinha voltou até pegar ritmo e tudo mais, mas é o lateral esquerdo, como sempre, titularíssimo. E aquele trio de meio-campo que nos agrada muito, né? Danilo, Patrick de Paula, Gabriel Menino. O Danilo errou alguns passes ali, no finalzinho deu uma melhorada, mas a triangulação que esses três fazem, fizeram até mesmo no final do jogo, é coisa fora de série, gosto demais. O Rony também tá voltando agora, pegando o ritmo de jogo, vai demorar um pouquinho. A mesma coisa do Papagaio, do Rafael Elias. Demora um pouco para pegar o ritmo de jogo, tá voltando de doping, Rony voltando de férias. O Lucas Esteves jogando talvez fora da sua posição, agrada alguns, desagrada a maioria, enfim. Tivemos também aí a estreia do Newton, muita gente falando que ah, jogou mal, que não sei o que lá. Pelo amor de Deus, calma, né, gente? O cara jogou 20 minutos só, ele tem um jogo só pela categoria de base, foi aquele jogo que ele fez três gols contra o Presidente Médici. É grandão, você viu que ele meio desengonçado, fez algumas faltas, o tamanho dele atrapalha mesmo no profissional. Eu acho que se ele pegar ritmo de jogo, tirar a ansiedade de estreia e aos pouquinhos a gente vai ter uma noção aí se será um centroavante para um elenco aí de 2021 que vá nos ajudar bastante. De resto, foi um jogo que mais parecia que o São Bento estava com a menos do que o Palmeiras. Palmeiras conseguiu certamente ali na formação tática pós-expulsão do Everton controlar a partida. E eu falo para vocês, o se não existe muito no futebol, mas se o Everton não tivesse sido expulso, o Palmeiras venceria e venceria com muita facilidade. Porém, pelo menos a gente não saiu derrotado, leva esse empate com um a menos praticamente durante o jogo inteiro. Quero fazer um adendo aí, não sei se vocês viram meu último vídeo, né, que eu falei da informação que o Palmeiras nos passou, inclusive o Caio Ribeiro falou na Globo mesmo, Palmeiras quis reiterar que não existe nenhuma venda e nem proposta para Gabriel Verón, e eu, no final desse vídeo, eu coloquei o trote lá que a rapaziada fez com a molecada da base. Mano, depois eu tava. Puta, eu tô num grau de produtividade, um monte de coisa para fazer. Eu recebi esse vídeo, até foi uma zoeira que os caras falaram: caramba, os caras estão cantando o hino melhor que vocês na entrevista do Matos. A gente leva tudo na brincadeira, foi constrangedor ontem, mas enfim. E na hora eu falei: pô, deve ser o trote da molecada que foi lá pra Volta Redonda. Eu vi todo mundo de máscara. E depois que eu vi que tava o Ramires lá, tava um monte de jogador que não tava sendo relacionado, peço desculpas aí, mas eu caí na risada. Um monte de gente me zoando. A gente tem que levar na brincadeira. O trote realmente existiu, mas não foi dessa leva, dessa rapaziada que estava lá no Rio de Janeiro. Tamo junto, família. Tenham todos uma ótima semana aí. Um grande abraço e tudo de bom.